Imagina o sufoco que o pessoal do Rio Grande do Sul não tá passando, né? Aqui em Caracaraí, aqui em casa como é que tá a água? Já entrou dentro de casa aqui, ó. Tava me preparando para ir trabalhar, quando penso que não. Já era. A água invadiu tudo. Não escapou nada. Quarto, tudo alagado. Tudo dentro da água. E agora, fazer o quê? Esperar encher mais, esperar passar a chuva e escorrer a água dentro de casa.